Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo e o amor de Maria esteja com você, meu irmão, minha irmã. Que ela se lê para nós, nesse momento, o livro de Eclesiástico, capítulo 1, do versículo 11 em diante. Olha o que Deus vai falar para nós em Eclesiástico. Ele diz assim: o temor do Senhor é uma glória, é um motivo de glória, é uma fonte de alegria, é uma coroa de regozijo. O temor do Senhor alegra o coração, alegra a nossa alma, alegra o seu coração, o meu coração, os nossos corações se alegra na presença de Deus. Ele nos dá alegria e regozijo e longa vida. Quem teme o Senhor sente-se bem. No derradeiro ou no instante derradeiro, no dia da morte, será abençoado por Deus, será agraciado no seu amor. O amor de Deus é uma sabedoria, é digno de honra. Aquele que nele mostra, ama-no logo que vem, e logo reconhece o prodígio que realiza. O temor do Senhor é o início da sabedoria. Ela foi criada com os homens fiéis no seio de sua mãe. Ele caminha com suas mulheres de Ecó. Venha lá a companhia do justo e dos fiéis. O temor do Senhor é a religião da ciência. Esta religião guarda e santifica o coração. Ela lhe traz satisfação e alegria. Aquele que teme o Senhor acha-se confortado em sua presença. Confortado. No dia da morte será abençoado. O temor do Senhor é a plenitude de sua sabedoria. É a plenitude de seu fruto para aquele que possui. Ele enche toda a sua com bens e que produz os seus celeiros com seus tesouros. O temor do Senhor é uma coroa de sabedoria, dá uma plenitude de paz, de fruto e de salvação. Ele viu e numerou-a. Ora, é uma outra, são dom de Deus. A sabedoria distribui a ciência, o prudente e a inteligência. Eleva a glória àqueles que possuem. O temor do Senhor é a raiz da sabedoria. Seu ramo são longo e duração. A inteligência e a religião da ciência se acham nos tesouros da sabedoria. Por isso, meu irmão, minha irmã, por isso que Salomão, quando ele vai, Deus pergunta para ele o que é que ele quer, né? E Senhor, que tu me dê sabedoria. Por isso, meu irmão, que Deus te abençoe. E peça sempre sabedoria para que Deus te abençoe, proteja, livre de todo mal, de todo perigo. Peça ao Senhor a graça da sabedoria para a educação do teu filho, na tua casa, na tua família. Lembre-se sempre do Senhor. E ao você se colocar diante da presença de Deus, além de clamar o poder do Espírito Santo, peça a Ele sabedoria para a sua vida. Que Deus te abençoe grandiosamente e que Maria, Nossa Senhora, te proteja e te guarde. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que Deus te abençoe, te guarde, proteja e livre de todo mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Muito obrigado, um forte abraço a todos, que Deus abençoe.